Eu sou a Maria Alice e eu escrevo pro Lado M. Começando mais uma semana temática aqui no site, hoje a gente vai falar sobre um tema que esteve presente em todos os nossos outros vídeos e está presente de alguma forma em todos os nossos textos, mas nem sempre usando essa palavra. E o tema de hoje é feminismo. Antes de começar a explicar algumas coisas, é importante esclarecer que eu não posso falar por todas as feministas que existem. Uma única pessoa não pode falar por todo um grupo de pessoas e por toda uma luta. Mas eu acho que aqui dá pra gente esclarecer algumas coisas que às vezes as pessoas acham que elas sabem sobre feminismo, mas na verdade estão bem equivocadas. A primeira coisa que a gente vê muita gente falar por aí, que é um grande equívoco em relação ao feminismo, é que ele estaria lutando pela superioridade da mulher e não pela equidade de gênero. Feminismo luta pela equidade de gênero. Muitas vezes as pessoas saem por aí difamando e falando não, porque essas feministas elas querem privilégios, elas querem que a mulher seja superior ao homem, dentre outras coisas que são besteiras enormes. Porque se lutar por igualdade salarial, segurança ao sair na rua com a roupa que a gente quiser, aceitação corporal pra gente se achar bonita independente dos padrões que estão por aí, se isso tudo é querer privilégio, então eu realmente não sei qual é a definição que vocês dão para privilégio. A questão é que hoje, em 2015, a gente ainda vê a mulher sendo colocada em vários contextos em posições inferiores ao homem. E isso é algo que a gente pode constatar quando a gente vê o número de mulheres que são CEOs em grandes empresas, a diferença salarial que essas mulheres têm dos seus colegas homens, o preconceito que a gente ainda enfrenta quando a gente não assume uma posição materna ou escolhe uma vida mais profissional e não voltada a criar uma família e esse tipo de coisa, e as agressões que a gente ainda sofre quando a gente sai na rua com uma roupa que não é considerada dentro dos padrões de uma mulher certa ou uma mulher direita. Tudo isso, dentre as milhares de outras coisas que eu poderia citar aqui, mas eu provavelmente nem teria tempo dentro de um vídeo, são formas a gente constatar que sim, a gente precisa lutar por esses direitos e essa luta tem a ver com equidade, não privilégios e não superioridade da mulher. Fica aí ligado pro resto dessa semana que a gente vai ter várias matérias explicando outras coisas mais básicas assim do feminismo, para quem tá se familiarizando com isso agora ou gostaria de saber mais porque não conhece muito. E se você gostou desse vídeo, dá like aí embaixo, compartilha, mostra pros amigos, enfim. Se você tiver algum tema que você acha que a gente pode abordar nas próximas semanas ou em algum outro vídeo, pode deixar a sua sugestão aí embaixo também que a gente vai ver. É isso aí, então. O feminismo é ótimo. E estamos aí. Tchau, tchau.